gente, começando mais um vídeo aqui nesse canal maravilhoso. E no vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês fazendo faxina aqui no nosso apezinho. Gente, seguinte, hoje é feriado, dia 2 de novembro, e eu decidi já fazer a faxina hoje, porque amanhã é dia de mercado. Então, eu preciso estar com a casa limpa pra poder ir no mercado, né? Porque chegar do mercado e ter que ir pra casa, aí eu falei, não. Vou primeiro fazer a faxina pra depois ir pro mercado livre, que inclusive também eu vou gravar vídeo pra vocês, mas não nesse, no próximo vídeo. Mas decidi começar esse vídeo por agora já, pra gente poder fazer faxininha pra deixar a casa arrumada, cheirosa. E é claro, compartilhar com vocês essa faxina aqui do AP, porque eu sei bastante que vocês gostam de tipos de vídeos assim, tá bom? Então, se você quer acompanhar esse vídeo maravilhoso de hoje, não esqueça de deixar o seu like, tá bom? Se inscrever no canal, se você ainda não é inscrita, e compartilhar o vídeo com a sua amiga. Sua amiga também acompanhar esse vídeo maravilhoso de hoje, ok? Então chega de enrolação, vamos lá começar o nosso vídeo de hoje, porque eu já estou super empolgada pra gente poder limpar a casa nesse vídeo. Então, bora lá! Gente, seguinte, eu durante a semana já fui mantendo a casa organizada, tá? Então, tipo, vou mostrar pra vocês como que tá. Mas, tem algumas baguncinhas pra gente poder arrumar. E eu preciso lavar banheiro, lavar a cozinha por conta do Charlie, porque o Charlie faz seu xixi, seus cozinhos lá na cozinha, entre cozinha e lavanderia, né? E daí precisa dar aquela lavada. E roupa pra guardar e pra organizar, ó. Já um spoiler pra vocês aqui logo no começo desse vídeo. É porque precisamos dessa organizada. E aí, a cozinha, gente, tá limpa, né? Consegui deixar ela limpa. Então é uma coisa a menos pra poder fazer nessa faxina. Super importante a gente lavar a louça à noite, tipo, no outro dia. Não precisa lavar a louça, hein, gente? Já vai uma diquinha pra vocês aqui no começo do vídeo. Eu vou fazer um tour, assim, com vocês, pra vocês verem como que tá mais ou menos a casa. Mas ela está razoável. Tivemos dias que a casa já tivemos dias em que a casa estava pior, né? Mas dessa vez ela tá mais razoável. Eita, hoje a minha dicção tá rida. Eita, gente, é isso aí. Bora lá fazer o tour. Oh, meu Deus do céu, gente, bora lá. Primeiro de tudo, eu quero mostrar o meu almocinho. O meu almocinho tá aqui. Fala assim, oi gente, bom dia, bem-vindos ao canal da minha mamãe. No vídeo de hoje a gente vai fazer faxina, mas eu só vou olhar ela e vou pegar meus brinquedos. Já podemos aqui, ó, ter um grande spoilerzinho, né, de como tá aqui a sala, gente. Vou ver pra vocês, não tá tão bagunçada assim, porque eu já deixei ela meio que pré-organizada, né? Então, tipo, só tem os brinquedos do Charlie que ele pegou e o chinelo do Wellington, que ele deixou aqui antes de trabalhar. Mas eu preciso tirar, arrumar, enfim. O sofá tá teoricamente arrumado, mas a gente precisa dar aquela organizada. Daí aqui, ó, eu preciso tirar o pó, porque tá com bastante pozinho, ó. Aí aqui, gente, no segundo quarto, que é onde eu gravo, é onde é a minha mesinha que tá sem meu notebook. Tem essas roupas pra poder organizar e lavar. Essas aqui, gente, são as roupas da academia, que a gente vai fazer na academia. Então, tipo, a gente usou ela uma vez, a gente ia usar hoje, só que hoje a gente não foi pra academia. Então, como que a gente não foi pra academia hoje, eu deixei aqui em cima. Ali é a toalha de estender essas roupas aqui, eu preciso ver se ainda tá suja, tá limpa a minha bolsa, e é isso. E o Charlie tá ali perto dos sapatos, né? Aí, gente, ó, aqui no quarto tá bagunçado, eu preciso trocar esse forro da cama, que eu vou tirar pra poder lavar. A caminha do Charlie tá aqui, e é isso, no quarto tem muita coisa, não? E como vocês sabem, a gente ainda não fez o guarda-roupa do quarto, que já são os próximos passos de fazer aqui no apêzinho, depois que a gente terminar as outras coisas. E aí, gente, ó, a cozinha, ela está organizada, vamos dizer assim, porque não tem louça, tá? Só tem só a do café da manhã, que eu sujei. Ó, inclusive, eu preciso até guardar isso aqui. Aí eu tirei aqui, ó, o bife pra descongelar, pra poder fazer almoço depois, né? E aí, é o que eu falei pra vocês, o xixi do Charlie, né? Preciso dar uma limpadinha, guardar aquilo dali, tá assim. E aí o banheiro, gente, é só lavar mesmo, né, e dar aquela organizada. E aí, já aproveitando também pra falar pra vocês, a gente vai fazer a lista do mercado também. Porque daí eu já aproveito e já organizo os armários, daí eu já vejo o que a gente precisa pra poder fazer a compra de cesta. Ah, e eu nem mostrei pra vocês também a nova integrante aqui do AP, gente, essa plantinha. Essa plantinha é a Comigo Ninguém Pode.
Tava na minha irmã, e aí a minha irmã acabou passando um tempo na casa dos meus pais, e ela acabou me dando pra mim poder colocar aqui em casa. Gente, eu amei, tá? Inclusive, é tóxico pra cachorro, eu sei, só que a gente... Eu só deixo ela aqui quando eu estou em casa. Quando eu vou, tipo, sair pra trabalhar, fazer alguma coisa, eu tiro pra não pegar. Tá, gente, isso eu tomo bastante cuidado sobre isso, tá? Mas é isso, let's bora agora arrumar a nossa casa. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. Gente, cama arrumadinha. Eu coloquei as coisas do Charlie ali em cima porque eu preciso depois limpar o chão, né? E daí, se tiver com a coisa com a camisa no chão, vai ser um dia limpar. Eu sempre deixo ali em cima da minha cama até eu conseguir limpar o chão. E depois de limpar o chão, eu coloco de volta a camisa no chão, tá? Agora vamos para a sala, né? E depois pro outro quarto pra organizar aquele monte de roupa que está ali. Tell me how to live life in these times it feels like nobody's right. Yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck. Baguncinha organizada dessas roupas, tá? Consegui organizar aqui, né? Deixei mais ou menos organizadinho. Porque a gente agora precisa tirar o pó. Só que antes de tirar o pó, tanto aqui da minha mesinha de trabalho, eu preciso até colocar meu notebook ali, que eu não coloquei ainda, mas a gente vai colocar juntas. Tanto pra tirar o pó daqui, eu preciso primeiro varrer a casa, gente. Porque se a gente tirar o pó e depois vier varrendo a casa, fica pó do mesmo jeito. Então o certo é você primeiro varrer o chão, pra depois você tirar o pó. Porque daí você tira o pó, e aí se ficar pó no chão, enfim, depois você vem passando pano e termina de tirar o pó. Agora eu vou começar guardando as coisas do café da manhã, né, que eu peguei hoje pra poder tomar café. Vai uma dica pra vocês, gente, que quer fazer o armário assim. Assim, ele é muito lindo, muito charmoso, só que ele mancha muito, ainda mais porque esse, né, cinzinho é claro. Então, tipo, qualquer manchinha que você colocar a mão aqui mancha. Então, toda a faxina que eu faço, eu tenho que limpar o armário. Hoje não vou fazer tão assim, porque hoje é quinta-feira. E eu limpei esses armários, gente. Eu fiz, tipo, a geral toda nele. Foi semana passada, na sexta, foi sexta-feira, gente. Durante a semana, a gente foi mantendo. Então, hoje eu vou passar só por cima mesmo, só nessas regiões aqui, ó, onde a gente clica pra abrir. Só pra tirar mesmo a sujeira. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you see. Lavei aqui agora o sanitário do Charlie, que é importante lavar, tá, gente? Então, se você tem esses cachorros em casa e tem esse sanitáriozinho, é sempre bom lavar, tá? Porque o xixizinho fica e fica fedorento, né? Então é sempre importante lavar. Aí, como eu já lavei o negocinho dele, porque eu gosto sempre de lavar primeiro, antes de poder limpar essa pedra todinha, tá? Porque eu lavo ela toda, toda vez que eu faço faxina. Então eu sempre gosto de lavar primeiro, porque daí é sujo e depois eu venho limpando. Agora eu vou limpar aqui os armários, tá? Limpar aqui meu depurador, que também fica cheio de pó, né? E assim vai, gente. Então agora é a parte mais demorada, que é limpar os armários. Mas aí acho que vai ser hoje, vai ser bem mais rapidinho do que das últimas vezes. Hoje não tá tão sujo. Sempre quando eu vou limpar aqui o armário, eu sempre venho com a buchinha, tá? Eu sempre uso esse lado aqui pra não arranhar, tá? Então eu uso esse lado aqui, que é amarelo. E venho com o detergente de coco. Normalmente tem que ser aquele neutro, mas o de coco também serve, tá? Como hoje eu não vou limpar, tipo, ele todo assim, eu vou passar só nessa região aqui, que tá bem sujo. Tá? Mas o restante não tá sujo, porque o container vocês vão sempre manter. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious.
Parte de cima do armário limpada. Agora eu vou lavar aqui essa loucinha. Daí a gente já vai vir já passando, já limpando toda essa pedra. Depois a gente limpa a parte de baixo e já mexer aqui no armário pra poder fazer a lista do mercado, pra gente poder fazer compras amanhã. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. Gente, prontinho, já limpei aqui os armários, já organizei tudo. Agora estou aqui, ó, na frente do armário, aqui, onde ficam os alimentos, pra poder começar já a montar aqui a lista dos alimentos que eu preciso comprar amanhã no mercado. Porque pra você, já vou aproveitar, já vou mexer aqui, daí eu já faço a lista, ó. A minha lista tá vazia, tá? Porque a lista que eu tenho tá no meu celular que eu estou gravando, só que eu tô utilizando esse celular aqui pra me ajudar. Como que amanhã eu vou gravar pra vocês, então eu tenho que estar com o celular, né? Pra mim poder ver a lista e ir gravando. Então, já vou começar aqui a organizar. E aí daqui a pouco eu volto com você pra gente dar continuidade, né, de limpar a casa. Agora chegou a vez do banheiro, tá? Eu primeiro, gente, normalmente antes de lavar o banheiro, eu gosto de organizar o armário, que eu falei pra vocês que a gente vai organizar. E daí já vou aproveitar também pra mexer na lista, né, aqui das compras de amanhã que eu falei pra vocês. Então, bora lá ver o que tá faltando. E daí a gente já vem, já deixa o banheiro de molho e vai pra sala, pros quartos e pra cozinha varrer. Passar pano, já começar a lavar tudo e finalizar lavando o banheiro. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing. Pronto, ó, banheiro, vou deixar ele de Cândido agora. Aí eu vou fechar pro Charlie não entrar. E agora a gente vai passar a vassoura na casa, já tirar o pó dos móveis. E aí depois a gente finaliza passando o pano. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental.
I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Gente, eu tô aqui, ó, toda suada, mas terminamos de limpar a casa, gente. Ai, agora a casa tá arrumadinha, cheirosinha, limpinha, sem nenhum pó. Agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou, gente. E aí, pra completar, eu tenho esse cheirinho aqui, ó, que eu sempre ligo depois que eu termino de arrumar a casa, que é da Glade. Vou mostrar pra vocês, ó. Esse Arwick, né, ele vende no mercado, se não me engano, uns R$40. E aí a gente compra uns refis assim, ó, da Glade, e aí sai o cheirinho. Eu tô utilizando esse cheirinho aqui, ó, da Glade, sabor... Sabor não, né? O cheirinho frescor de águas florais. Já tá até acabando, inclusive coloquei na lista também do mercado desse mês, né? Que precisa ser comprado, mas é bem cheiroso. Aí agora eu finalizo passando esse cheirinho, ó. Cheirinho maravilhoso. Então vamos aqui pro quarto. Então o quarto tá arrumadinho. Vou colocar o cheirinho pra poder finalizar. Então a caminha do Charlie tá ali. Nossa caminha arrumada e chão limpinho. Então passar um cheirinho bem gostoso em casa. Aí agora aqui na sala também, ó, já tá organizada. Isso aqui foi o Charlie que bagunçou, então, né? Mas olha, organizadinha, limpinha. Também vai receber cheirinho pra ficar bem cheirosa. Aqui no sofá também. Tirei o pó, tá tudo tirado o pozinho. Tapetinho aqui. Aí aqui o nosso quarto, nosso segundo quarto, que é o local de gravação. E o escritório também tá super arrumadinho, roupas organizadas. Esse varalzinho fica ali mesmo, toalhas, enfim. E aqui tá as roupas de lavar, que eu deixo ali. Chãozinho também limpinho, cheirosinho. Agora aqui a cozinha, gente, ó. Lavadinha, tudo limpinho. Ali só tá o meu copo, tá? Que eu tava tomando água. E a carne pra, tá descongelando pra fazer almoço. Mas tá super limpinha também, vai ganhar cheirinho. Ai, gente, acabou o cheirinho. A plantinha também tá aqui, né? Tem esse lixo pra descer, que ainda eu vou descer agora, tá? Depois que eu terminar esse vídeo, eu vou descer o lixo. E o banheiro também está lavadinho, gente. Banheiro cheirosinho, lavadinho, ó. Deixei só o meu chinelo aqui secando. Mas também vai receber cheirinho. Meus amores, então esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muitíssimo que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu simplesmente amei muito compartilhar com vocês esse vídeo de hoje. E se você gostou, me conte aqui nos comentários o que é que você achou. E qual é os próximos vídeos também que você quer ver aqui nesse canal maravilhoso. Gente, eu comecei o vídeo lindo, maravilhosa, mas agora estou como? Toda suada, né? Precisando de um banho agora. Eu vou tomar um banho, lavar meus cabelos e gravar outro vídeo pra vocês. Então é isso, gente. Um beijo. E com Deus até o próximo vídeo. Tchau! Tell me that I'm never gonna